Fala, Nilo Ferreira, e você está no Seja um Criador Melhor. Retornando aqui com os vídeos, depois de um longo período sem gravar, eu resolvi o domingão, estou de folga, para tirar esse tempinho e gravar esse vídeo para vocês. Aqui é uma baia que eu separei para minha só das garnizetas média, pode ver que são tudo garnizé comum. Essa baia vai servir de incubadora. Elas vão ser as matrizes que vão chocar os ovos das minhas outros tipos de raça que eu tenho aqui. Igual as índio gigante, com polaco gigante, as mini garnizé. Então é um tamanho muito bom, porque eu tenho dois tamanhos. Tem aquelas brancas ali, que são maiores, estilo caipira, e tem essas médias aqui para baixo, são menores. Eu, há pouco tempo atrás, eu tinha uma baia só dessa. Meus vídeos aí mais antigos, se vocês procurarem, vocês vão ver que eu tenho outras galinhas que tiraram várias ninhadas aqui da minha criação. Com o passar do tempo, eu passei algumas, né? Fiquei praticamente sem nada. E agora estou retornando. E essas galinhas eu ponhei elas baratinho. Cada uma saiu pra mim na parte de 20 reais. Só o galinho ali que foi mais caro, porque eu peguei o lote todo. Sendo que, na verdade, estou confundindo. Só duas aqui com um amigo Antônio me passou, que é essa daqui. Uma outra que está escondida lá atrás. E essas outras quatro ali, mais o galinho, eu peguei junto. Do amigo Geraldo. Aí aqui, ó, tem aquela pretinha ali muito bonita. Olha que pretinha espetacular. Muito bonito, o brinco dela se destaca. Vou tentar focar porque ficou sem foco. Galinhazinha muito lindinha. Tem essa de tupetinho aqui. Eu tinha uma de tupete muito boa. Inclusive tem um vídeo dela no canal que eu tirei 18 pintinhos. Do maniado que eu tirei dela com fênix. Chocou 18 ovos. Essa daqui eu acho que também vai ser muito boa para chocar. Engraçado que essas galinhas de tupete que eu peguei, essas garnizé, todas que eu tive até hoje foram boas para chocar. Vamos ver se essa daqui é boa. Essa daqui tava lá com um amigo lá. No dia que eu fui buscar, ela tava saindo da choca. Aí agora começou a botar. E vamos ver se ela é boa de choca, né? Ali tem uma brancona de tupete, ó, e uma outra que parece uma legorna. Mas é uma garnizé mestiça. Temos esse galinho frisado. Esse galinho é top, tá? Galinhozinho comumzinho, mas muito bonito. Totalmente branco. Não tem nenhuma mancha, ele tá é sujo. Mas não tem nada de mancha preta. Ele tá onde que você vê? Preto ali que tá sujo. Essa baia aqui eu não devo tirar a cri. Pode ser que futuramente eu tire uma cri, mas por causa da característica desse galo aqui. Deve ser frisado. Mas eu vou usar a mesma pra chocar. Os ovos dela são muito bons para comer, tem um tamanho muito bom. Essa aqui tá com uma casca na perna ali, vou passar um. Diz que se a gente passar aquele remédio roxo, né, aquele violeta, costuma sair. Vou fazer o teste para ver se sai. Mas fora essas, estão bem saudáveis, ó. Estão todos botando. Galinhas muito bacana. Assim que eu tirar a cria delas aqui, assim que eu botar elas para chocar e nascer a ninhada, eu vou estar filmando, gravando para vocês verem. Realmente elas foram muito boas para chocar. Pode ser que, né, dê na telha, eu chego a tirar a cria desse galo aí. Mas eu devo tirar mais com as branquinhas. Vamos ver. Apesar que aqui na hora de recolher os ovos eu não sei de quem é quem. Pode ser que eu confunda, senão eu faço uma choca só de ovos mistos dessa baia aqui. Olha que espetáculo. Essa galinha pretinha é linda, cara. Eu adorei ela. Gostei de todas, mas a pretinha. Pretinha me chamou muita atenção. Muito lindinha. Mas como é que o brinco dela se paga muito? É preta, né? Show de bola. Tem um outro ali também, um amarelão muito bonito, um garnizé comum. Ele estava antes desse galo chegar. Ele estava com essa galinha aqui, então aquela amarela e mais umas outras que eu tenho ali. Eu tenho pra chocar, eu tenho mais três ali que estão separados. Inclusive um tá com pintinho. A outra estava com esse pintinho, mas largou, começou a botar. Eu vou mostrar o galinho amarelo para vocês verem como que ele é lindo. Um galinho comum, espetacular também, muito bonito. Olha que galinho lindo. Muito bonito mesmo, olha. Olha que coloração
rabo dele até brilha. Ele que tava com as galinhas. Vou ver se eu arrumo mais umas duas pra deixar com ele aqui. Ele tá com essa branquinha aqui menorzinha. Essa daqui também é uma galinha branquinha que eu uso pra chocar. Aí que beleza. Show de bola. E é isso aí, galera. Esse foi mais um pouquinho da minha criação. Se gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, não deixa de se inscrever no nosso canal. E assim que possível estarei postando mais vídeo aqui da minha criação. Beleza? Valeu!